roda desafio sem evidências na Grafton Farmhouse e descobriu o fantasma três vezes. Ok, let's go! Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo, quem fala com vocês aqui é o Brenovski. E hoje estamos aqui para trazer o desafio semanal sem evidências para vocês. Como vocês podem ver, nós temos a telinha de sanidade, atividade paranormal. Ok, let's go. Eu não sei se aqui vai entregar o MF5, hein? Será que entrega o MF5? Pô, se apitar de um jeito aqui que eu entenda, talvez eu encontre MF5 mesmo sem evidência, hein? Será? Pode ser, pode ser. Mas vamos lá, guys, começando a gameplay aqui. Eu espero que vocês gostem. Não se esqueçam, já deixa o like, comentário, se inscreve se ainda não é inscrito, inscrita. Me ajude a bater a meta de 20 mil inscritos. Muito obrigado a todos que estão se inscrevendo aí, porque ajuda bastante o Brenovski. Sem mais enrolação, bora lá. Caso 1878, Maria West. Não vou fazer sidequest que não precisa, só precisa descobrir o fantasma. Então aqui, guys, qual é o esquema? Por que... Ah, eles me deram os itens, tá? Eu acho que é tudo tier 2, né? Tudo tier 2, exceto direcional e movimento e lanterna de cabeça. Não entendi, não. Ah, vai te coçar, vai. Não entendi, guys. Só sei que tá nevando. Vamos de lanterninha mesmo. Pra gente acender o disjuntor logo de cara. Maria West, espero que você esteja aqui na cara do gol, tá? Não me enrola, não. Não enche meu saco. Porque eu tenho que trazer sem evidências pra galera. E possivelmente, guys, eu vou dar-lhe caçada, viu? Opa, disjuntor aqui eu gosto, hein? Possivelmente eu vou dar-lhe caçada, guys. Não vou ficar esperando a boa vontade do boneco fazer coisa, não. Sai pra lá, fedido, fedida. É fedida, no caso, que é a Maria West. Onde você está? Deixa eu ver qual que é o item, não. Opa, espelho, espelho meu. Existe alguém mais bonito que o Brenovski? Yeah. Beleza. Ixi, o cara tá ficando maluco já. Mas vamos lá, guys. Encontramos o espelho, espelho meu. E vou tentar dar-lhe caçada. Ah, meti o louco. Sabe por quê, galera? Eu dar-lhe caçada, perco minha sanidade. Beleza, depois eu me entupo de remédio aqui. De Rivotril. E aí, pô, e aí o que, que eu faço? Eu vou lá aonde eu vi que ele saiu, sacou? Eu vou lá onde ele saiu e GG. Se eu não descobrir na caçada, porque de repente ele tá normal, né? Velocidade normal, tudo normal, piscadela normal, o que, que eu faço? Vou lá com cruzes na sala dele e tento pegar, tipo, vejo o nível de atividade dele, essas coisas, entendeu? Então já vou dar ele caçada. Aparentemente ele não tá aqui, tá? Senão ele já teria dado sinal, a não ser que seja um shady, shady waity. Guys, aqui eu tenho que ser rápido, senão a gente fica até amanhã nas Casas Bahia tentando descobrir fantasma. E eu não quero ficar até as manhãs nas Casas Bahia, porque não tem necessidade, tem uma estratégia melhor para jogadores que já tem um pouquinho de experiência, então é isso que eu vou fazer. Não tem salt tier 3, seria uma mão na roda. O que eu poderia fazer é testar o Wraith aqui. Guys, a play. Ah, eu não preciso levar isqueiro, já tem lá. Saca a play que eu vou fazer, guys. Sal pra Wraith. E vídeo, lanterna. É, vou levar vídeo, câmera de vídeo assim ativa pra Raiju, tá? Se ele aumentar no movimento. Se ele aumentar lá na cozinha, é porque é um Raiju, sacou? A gente consegue descobrir por eliminação assim. Então a gente tem que preparar umas paradas. Ó, deixa isso aqui. Coloque isso aqui, um aqui, why not, a gente vai fazer um Scooby-Doo aqui rapidinho. Temos o nosso incenso, pô, pior que se for cracudo, lascou, tá, galera? Vai ser chato descobrir ele, cracudo, spirit, shade, vai ser chato pra caramba. Ó, vou colocar só mais um eletrônico pra ele, não precisa, tem uma lanterna aqui, né? Acho que é o suficiente pra testar Raiju. Vamos ver, lembrando que eu tenho que ver Jin também. Então vamos lá, só espero que ele não esteja na cozinha aqui, senão eu vou ter que fazer uma gambiarra. Ok, não vou deixar isso aqui na minha passagem, senão eu vou morrer, né? Porque isso aqui dá body block, ó, como vocês podem ver. Então... Lanterna... Ah, escutei coisas por aqui, não faça isso comigo. Ah, ele tá aqui no armazém. Boa tarde, dá licença, Maria West. Eu vou lhe invocar, viu? Eu vou lhe pegar, viu? Não adianta ficar jogando coisinhas aí, que agora você já vai pro saco, tá? Guys, deixa eu só pensar aqui, Tio. Se tiver um hidespot aqui, eu até me escondo, tá? Não tem hidespot, me lasquei na boca do balão. Porque se ele tiver o relâmpago Marquinhos, aí lascou, né? Não tem problema, vamos já começar as brincadeiras. Primeira tentativa então, guys. Vou quebrar aqui mesmo, ó.
Pera. Quebrar aqui pra testadinho, né? Alô, aí vou eu. É Jim, acelerou. Você é um Jim? É Jim essa, esse cocôzinho aí. Qual foi? Entregou a paçoquinha, guys. Entregou a paçoquinha, Edinho, acelerou. Ai, sai da minha frente. Caramba. É. Entregou a paçoquinha. Agora eu vou lá tomar remédio. Veja se tem orbe fantasma e GG. Pra ver se não é mímico, né? Porque mímico não dá. Não vai dar evidência. A orbe dele é característica. Entregou a paçoquinha. Qual foi, guys? Qual foi? Entregou a paçoquinha pro Brenovski. Galera, vamos esperar só subir nossa sanidade acima de 50%. Já volto lá com a minha câmera de vídeo. 50%, 65%, estamos tranquilos. Só pra confirmar que é um Jin ou um mímico imitando o Jin, não é mesmo? A gente tem que tomar cuidado com isso. Ai, que isso, gente? Quem pagou o iGhost pra mim aqui? Quem que foi? Entregue-se aí nos comentários. Fala assim, eu que comprei o iGhost, Brenovski. Fui eu que comprei o iGhost pra você, ó. Como vocês podem ver, não tem orbe fantasmagórica. Então isso aqui é um Jin. Safado sem vergonha. Dá uma cheirada, não é meu mesmo esse incenso, não vou perder nada. Dá uma cheirada aqui pra você ficar pianinho. Coitada da boneca, botei pra cheirar duas vezes. Pô, a rinite vai atacar. Rinite do fantasma não pode sentir um incenso. Que a rinite ataca. GG, guys. Jin, tá vendo? Demos sorte, tá? Demos sorte. Ainda bem que não é um bicho normal. Com velocidade normal nem nada. Mas é assim, galera, que eu vou fazer aqui esse desafio, tá? Bem rapidinho. Ah, qual foi? Sai pra lá. Jin entregue pra vocês, galera. Bora pra próxima já. Sem mais enrolação, porque a gente aqui tem um tempo curto. É assim, galera. Tem que ser assim, tem que ser assim. Sem paciência pra fantasma, folgado, entendeu? Não tô levando isso aqui. Porque, não, na verdade eu vou levar assim. Eu vou levar isso aqui. Será que eu levo isso aqui? Ah, vou levar isso aqui, ó. Porque vai que um cracudo me caça aí, eu já descubro ele também, já me protejo. Não é mesmo, guys? Não é mesmo? Eu acho que é a play. Minha sanidade não vai cair aqui mais nunca. Nessa gameplay aqui, eu acho que tá tipo nível intermediário, não tenho certeza. Sanidade vai cair bem devagarzinho. Alô, nos deu um sinal. É espelho de novo. Pô, entregaram paçoca, mané. Aí, isso aqui é desafio pra criança, mano. É desafio pra bebê. Bebê faz, recém-nascido faz esse desafio aqui, guys. Brincadeira. É brincadeira. Porque eu sei que muitos de vocês ainda estão começando, então levem na esportiva. E o disjuntor não tá aqui, me lasquei, só espero que não esteja lá em cima. Porque eu não quero subir. Não quero subir, que vai evitar a fadiga, entendeu? Eu quero evitar a fadiga, que nem o carteiro do Chaves lá, que eu não lembro o nome. Não tá aqui, me lasquei na boca do balão, mané. Me lasquei, é lá em cima. Só pra fazer eu dar um rolê, né? De propósito, só pra eu dar um rolê. Eu acho que a minha mãe chegou aqui em casa, guys. Mãe! Não tenho certeza. Só pra vi... É, ela chegou sim, tô ouvindo coisa na cozinha. Só pra avisar que ela pode entrar aqui, mandar um salve. E eu vou avisar ela que eu tô gravando, né mesmo? Eu espero que não fique desligando meu disjuntor, tá? Senão eu vou ficar maluco da cabeça. Ok. Guys, vamos descobrir onde tá o bonecão agora. Já vamos pra cozinha também. Levar nosso eletrônico aqui pra testar a Raiju. Espero que sejam fantasmas bem fáceis de descobrir na caçada, assim igual o Jin. Que aí acabou, tá? Aí acabou, a gente fica tranquilo. Certo, agora eu vou trazer os três incensos. Talvez nem precise dos três. Inclusive se eu descobrir não tem problema eu ir de F, guys. Porque é só descobrir, tá ligado? Você descobriu, já era. Já pode ir embora, quer dizer, se você ir de F e descobriu, não tem problema. Vai contar a missão do mesmo jeito, tá? Então aqui, pô, se eu descobrir na cara do gol, eu marco o bichão e se eu for de F, GG, tá? Não tem problema.
Beleza. Tudo em mãos aqui. Tudo arriba. Vamos chamar o bonecão pra brincar, não é mesmo? Vamos lá, então. Ele tá em um daqueles quartos lá. Vou ficar aqui pra escutar a passada dele, ó. Tá no quarto da direita, aparentemente. É, quarto da direita. Não, quarto da esquerda, onde tem o disjuntor. O tabuleiro. Ah, parou. Ah, parou, guys. Qual foi, mano? Quem que pediu o iGhost de novo, cara? Que é isso, gente? Sai daqui, bicho feio. Fedido. Toma aí, ó, pra você ficar ventilado. Pra você ficar fresquinha, vem toda torta. Dá uma bicuda. Pô, se eu dou um frontal na sua cara aqui, você enverga mais ainda, mané. Pô, não é não, guys? Tá toda cheia de graça. Você dá um frontal. Um frontal, pra quem não sabe, é um chute que você literalmente dá um chute reto, assim, ó. Pá! Deixa ela mais torta ainda. Ela vira um S, mané. Ela vira um... Já tá um ponto de interrogação. Vai virar um caracol. Bicuda na cara, você vira um caracol. Tem que repelir? Vou repelir só pra ver se tem missão de repelir. Obtenha 25. Não tem repelir, beleza. Agora eu vou indo embora, tá? Você não se importa? Dá licença. Guys, de alguém, certo? Aí, Ghost, quem foi que pediu pra mim? Não fui eu. Vocês estão sacaneando aí a play. Quem tá pedindo aí Ghost pra mim, se manifeste aí no comentário, nos dê um sinal. E aqui, guys, como é The Ogre, ela caça com 40% de sanidade, mas, novamente, nós vamos lá na salinha dela ver se não é um mimico, não é mesmo? Porque o mímico adora imitar The Ogre, adora imitar Hanto. O bicho é safado, sem vergonha. Se a gente vê Orb, acabou. Mímico. É mímico, entendeu? Se a gente não vê, é The Ogre confirmado, vamos embora pra próxima. Tá speedrun isso aqui, né, guys? Pô, tá speedrun. É que assim, galera, o jeito mais fácil de jogar sem evidências é assim, tá? Se você tem conhecimento sobre os fantasmas, você já dá ali caçada, que aí você elimina um monte, entendeu? Um monte. Guys, não tá aqui. Quer dizer, não tem orb. Então vamos embora de The Ogre mesmo. Easy do peasy. Eu só vou dar uma olhada no caminhão de novo pra ver se não aparece uma orb troll ali, né? Uma orb trollzinha escondidinha. Vamos dar uma olhada antes de sair. Ó, tomei os 4 remédios, vai pra 100% de sanidade. Pô, aí é mel na pepeta, né? Aí não tem jeito, aí entregou a paçoca. Não é essa aqui. Essa câmera de vídeo também é horrível, não ilumina nada. Mas não tem orbe fantasma, guys. Não tem orbe fantasma. Oi? Não tem orbe fantasma. É The Ogre confirmado, segundo fantasma entregue pra vocês. Aí é fácil demais, meu Deus do céu. Que isso, gente? Easy do peasy. Ok, let's go, The Ogre confirmado, não tinha jeito, vamos ver o modo desafio, 2 de 3, ah, tá entregando a paçoca demais, vamos pra próxima sem mais enrolação, porque a gente quer entregar um GG pra vocês. We arrived. Aham, check o equipamento, vou checar nada, o trabalho é seu, você que tem que verificar se tá funcionando tudo, não enche meu saco, chefinho, você é folgado demais, não faz nada, fica aí só na base, coçando, mandando eu pra batalha aqui, pra linha de frente. Larry Williams, vou te pegar, mané, eu vou lhe pegar. Guys, aparentemente vai ser sempre espelho nesse desafio aqui, então aqui é a play que eu tô mandando pra vocês verem aí. Esse é o esquema, tá? Como vocês puderam ver, é espelho de novo. Pô, entregou a paçoca, guys. Entregou demais. Aí não tem jeito. Eu acredito ainda que eles escolheram, tipo, fantasmas que dá pra descobrir na caçada justamente por causa disso, entendeu? Pra você não ficar muito tempo aqui quebrando a cabeça. E pra facilitar um pouco, né? Sem evidências é legal e tudo. Porém, eu não sou muito fã. Por quê? Porque apesar de ser uma gameplay, mano... Essa porta tá meio torta, impressão minha. Nossa, a porta tá torta, mané. Ah, tá, ela tava meio aberta. Ela tava meio aberta, tá bom. Pelo menos o disjuntor é aqui, ok. Como eu tava dizendo, eu não gosto muito de sem evidência, galera. Eu trago às vezes pra vocês, porque vocês me pedem e tem muita gente que gosta. Porém, eu não gosto, eu gosto mais do roleplay. Eu não gosto de ficar, tipo, sem evidência pra mostrar que eu sei jogar, sabe? Eu gosto de fazer roleplay, eu gosto de fazer historinha. Chegar aqui, contar historinha, sabe? Vamos deixar isso aqui, lembrando sempre pra testar o Raiju. Eu gosto de contar historinha, eu gosto de conversar com vocês. Sem evidência eu não consigo conversar com vocês. Inclusive em live, eu vou fazer sem evidência, raramente eu faço no final da live, sabe? Porque eu tenho que prestar atenção em muita coisa ao mesmo tempo. Aí eu acabo não conseguindo dar atenção pra vocês, entendeu? Por isso que eu não gosto muito, eu gosto de falar com vocês. Como vocês estão percebendo, eu não paro de falar.
Eu não gosto de deixar uma gameplay silenciosa, sabe? Então, é por isso, por esse motivo que eu não jogo muito Zero Evidências. Mas como vocês podem ver, não parece um desafio tão grande pro Brenovski, exceto quando vem cracudo que não faz o que ele devia fazer, não é mesmo? Não se comporta como ele deveria. Mas tudo bem, né? Não guardo rancores. E vamos dali. Acender essa luz aqui pra enxergar melhor se ele vier de lá. Tomar cuidado se for um Taiê ou Moroi, que o bicho vai ficar o Relâmpago Marquinhos. E eu vou ter que, se for um Taiê ou Moroi, eu vou fazer o teste aqui do incenso, tá? Tá, ele tá na entrada, guys. Beleza. Tá na sala de jantar, aqui do lado. Oi, que é você? 1, 2, 3, 4, 5, 6. É Taiê. Nossa, Taiê é o ponto. Tá muito rápido isso aqui, velho. Você é um Taiê, né? Você não é um Hanto, não, porque não tá gelado. Ei, cadê você? Você é um Phantom? Você tá desaparecendo. Oxi! Mas tá rápido. Oxi! Não tô entendendo você, não. Nossa senhora, caçada infinita, velho. Ah, e se for Raiju? Podia ser Raiju, guys. Eu não. Ah, eu acho que Taiê ficaria mais rápido. Pode ser Raiju. Tá, antes de mais nada, deixa eu ver se tem orbe aqui. Pra confirmar que não é mímico imitando Raiju. Que aí ele já pode caçar à vontade, que não tem problema. Tá, tá jogando coisa. Ah, podia ser um Twin, será? Com 10% mais rápido? Guys, eu vou descobrir agora, tá? Eu vou descobrir agora, tá? Do pior jeito possível. Indo de F. Tá mó escura essa parada aqui também. Ah, tá. Falei, ué, Mer? Nessa velocidade? Eu liguei, ele desligou. Que isso, gente? É Raiju, Raiju confirmado. Raiju confirmado, guys. Alô, alô, alô. Ele tá lento lá em cima. Ó, distúrbios eletrônicos vindo de mais longe, ó. Ó, acelerou por causa do eletrônico, beleza. Galera, eu vou de F aqui, mas eu já descobri o fantasma, tá? Ó, ele vai ficar rápido aqui, ó. Raiju. Raiju, galera, ele subiu onde não tinha eletrônico. Ele ficou mais lento. Chegou aqui embaixo nos eletrônicos, ele ficou mais rápido. Se eu estou certo de não ser um mímico, é um Raiju. Qual foi? Entregou a paçoca. Lanterna Tier 2, beleza, vamos que vamos. Level 49, 5 mil de bobeirinha. Guys, entregue pra vocês um Jin, um Dioga e um Raiju. Eu sou sortudo ou não sou? Qual foi, guys? Isso aqui foi iGhost. Quem foi que pediu? Quem foi que pediu iGhost pra mim, hein? Nos dê um sinal. Fale no microfone. Pise no sal, abre a porta. Guys, entregue pra vocês sem evidência. Vocês me pediram e eu trouxe aqui speedrun pra vocês. 3 partidas completas. Não usei absolutamente nada de itens para descobrir, porque não tinha evidências, evidências. E também não fiquei esperando o Fandaz fazer coisas lá na sala dele. Eu simplesmente botei ele para caçar e descobri na caçada. Galera, comenta aí o que você achou dessa gameplay. Deixa o likezinho para ajudar se você acha que eu mereço. E tamo junto demais. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo/live. Falou!